Quando ele falou Ifá, aquele som me soou muito agradável, assim, como se eu já conhecesse essa palavra, né? E aquilo veio assim, falei, nossa, Ifá, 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 que é isso? É, vamos começar então pelo seu nome. Seu nome completo. É Breno Figueroa da Veiga. Nasceu onde, Breno? Nasci em Juiz de Fora, Minas Gerais. E data? Dia 15 de dezembro de 1994. Como é que foi a sua caminhada espiritual? Você nasceu dentro de qual tradição e como é que você chegou no Ifá? Perfeito. Meu avô, Enedino Ruela, pai da minha mãe, Elizabeth Ruela, ele tinha um centro de Umbanda em Juiz de Fora. Pelo que me contam, um centro até muito conhecido na cidade, né? Ele tinha um forró também na frente da casa. E diz que as pessoas iam no forró e ele ficava lá e as pessoas pediam favores para ele, de benzimento, de cura e diversas outras coisas, já da família dele. Porém, meu avô morreu, nenhum dos 9 filhos dele deu prosseguimento à casa de Umbanda dele. E eu, criança, eu, sagitariano é curioso, né? Gosto de observar as coisas. E dizem que meu avô era um homem muito sério, né? Quando falam, ah, as coisas dos antigos, eu sempre lembro do meu avô, porque meu avô parecia muito aqueles antigos, que respeitava as tradições. Ele muito sério e disse que comigo ele tinha uma abertura maior. Com você. Sim, que brincava, que ria. E porém eu perguntava as coisas para minha mãe, para os meus tios, ninguém falava muito, não se falava muito dessas coisas. Você tinha curiosidade. Tinha muita curiosidade. Porque você, o que que você via que te despertava curiosidade? A questão da devoção, a questão daquele respeito, daquela mística e tudo aquilo mais que se fazia no centro, toda aquele ritual. Você participava das gírias, Não, não? não participava, porque quando eu nasci já não tinha mais o centro. Ah, não O tinha centro já estava mais. desativado. O filho mais novo do meu avô ia lá, creio que semanalmente, para poder fazer as coisas que se faz no centro de Umbanda, né? Acender as velas, fazer as rezas, mas não atendia mais o público. Porém, se fica a tradição, né? Defumar a casa, faz um benzimento aqui, faz uma reza. E isso te estimulava a curiosidade. Eu achava aquilo bonito, porque realmente funcionava. Não, ué, mas isso aqui, você faz uma reza dessa, a pessoa tá com dor e para a dor. Você pega uma folha aqui, você acende uma vela e funciona. E as pessoas respeitavam muito a nossa família, por conta do meu avô. Porém, não se falava muito disso. E foi seguindo o caminho e sem muita frequência em nenhum culto, né? Embora tinha, assim, muita fé em Deus. Quando, com 12 para 13 anos, eu comecei a frequentar uma igreja protestante, uma igreja batista. Porém, uma batista renovada, né? Que tem mais movimento pentecostal. E frequentei até os 15, 16 anos. Que até os 15 anos. E cheguei a diácono na igreja, fiz curso de teologia que a igreja proporcionava, fiz o curso de pregador e ministrava sermões na igreja. Vestia um terno e lá na frente pregar, né? Como pastor. Minha conversão na igreja foi, digamos, muito emotiva, né? Com 12 anos de idade, eu fui para a igreja sozinho, ninguém me incentivou a nada, simplesmente vi uma igreja e falei, eu vou na igreja. E nem era da tradição da sua família, Nem né? era da tradição. Embora as pessoas iam na igreja, na minha família, meu irmão Mas qual ia. igreja? Qualquer igreja, né? Não se tinha aquele compromisso com a igreja. Ah, viu uma igreja que ah, vamos na igreja, vamos na igreja. Mas não se tinha aquele compromisso, aquela devoção. Então era como uma questão social, assim, ah, a gente tem que ir na igreja, tem que rezar, tem que pedir a Deus e aquilo tudo, mas não se tinha uma fé e um comprometimento com qualquer denominação religiosa. Mas aí senti um impulso de ir na igreja. Meio que foi como uma promessa. Falei, Deus, não vou falar o que eu pedi, né? Eu falei, se acontecer isso, eu vou na igreja domingo e vou começar a ir na igreja todo domingo. E eu fiz num dia, no outro dia aconteceu, né? Eu falei, ah, eu vou na igreja. Aí quando foi no domingo eu fui na igreja e me emocionei muito com o culto, né? Falei, nossa, que lindo! E aí eu chorei, e na igreja tem aquele questão de aceitar Jesus, né? Aí eu aceitei Jesus. E Mas teve algum conflito dentro de você na hora, não? não, conflito nenhum, De foi muito aceitar Jesus. confortante, não, foi muito confortante. Falei, poxa, que bonito, né? O Filho de Deus, ele me amou e veio do céu e morreu. Legal isso. E aí eu aceitei Jesus e cheguei pro pastor, mas naquilo veio uma coisa dentro de mim, falou, você vai lá e vai perguntar ao pastor. Como que você faz para ser pastor? Você vai ter que ser pastor. Pergunta para ele como é que faz para ser pastor. Aí cheguei pro pastor depois e falei, pastor, como é que eu faço para ser pastor?
Aí ele ficou feliz, né? Passou, se alegrou assim. Ah, primeiro você tem que se batizar. Aí eu fiz o curso e me batizei na igreja. E fui estudando a Bíblia. Aí minha irmã me deu uma Bíblia velha. Ela estava até com mofo quando ela me deu a Bíblia. Aí foi meio que esponta. Falei, tem a Bíblia, eu tenho que ler, né? Tem um livro. Então eu li a Bíblia todo dia. Eu lia mais ou menos uns 4, 5 capítulos da Bíblia todo dia. Que na Bíblia traz assim, tinha, você lê tantos capítulos assim por dia, você vai ler a Bíblia todo em um ano. Então eu lia de manhã e fazia uma oração. Aí lia de tarde e fazia uma oração. E lia antes de dormir e fazia uma oração. E assim foi. E foi durante todo o meu percurso na igreja. Depois aumentou o número de capítulos, o número de estudo, aquilo era insaciável, né? De querer orar mais e ler mais e essas coisas. E a igreja me enviava, depois de um tempo, na volta dos 14 anos, para outros estados, como Minas Gerais, que na realidade eu já não estava mais em Minas, com 12 anos eu já morava no Espírito Santo, em Vila Velha, onde eu moro hoje. E a igreja me enviava para Minas Gerais, me enviava para outros municípios do estado do Espírito Santo, para poder pregar. E aquilo eu ouvi algumas coisas espirituais ali. Pregando assim, tinha pessoas que estavam com doenças e foram curadas. Falei, nossa, que legal, Deus está curando essa pessoa aqui. E pessoas que davam a Jesus, e a gente ia em hospitais, ia em presídios, ia em casas de recuperação. E era legal isso. Mas chegou um tempo, mano, que eu tava muito devoto assim, e eu fazendo uma oração, me veio na cabeça, falei, só você que vai pro céu, você acha mesmo isso? E os budistas? E os muçulmanos? Todos eles vão pro inferno? Todo mundo vai ser condenado ao inferno? Ah, mas eles não. Mesmo se ele ouviu Jesus, ah, ouviu falar de Jesus, que Jesus morreu, todos eles vão pro inferno. E eu fiquei com aquilo na cabeça. Falei, vai ser condenado uma pessoa? Por exemplo, um Dalai Lama? Ele vai ser condenado ao inferno porque ele não frequenta uma igreja protestante? Aí comecei a estudar um pouco mais das sociedades, né? Sociedades antigas, os que vieram antes de Jesus Cristo. Falei, olha, não tem porquê isso, né? E comecei a ficar um pouco mais atento a isso. Aí, uma vez passando na rua, em Juiz de Fora, eu vi uma mesquita. Nisso eu estava com 16 anos de idade. Eu fui morar um ano lá para fazer um curso militar. Nisso que eu vi essa mesquita, eu fiquei encantado. O Yama me chama Omar. E aprendi muita coisa com ele. Frequentei uns 4 meses, 5 meses na mesquita. Tive aulas de língua árabe e introdução ao islamismo. E achei aquilo lindo. E o Yama recitava um versículo do Alcorão, que eu acho fantástico, que ele diz, no caso Allah, dizendo para Gabriel, falando para Mohammed. Ele diz, dize ao Mohammed que enviei eu um mensageiro para cada povo, conforme sua época e sua língua. E fiquei com aquilo encantado, né? E nessa mesma época eu comecei a estudar outras coisas mais espirituais. Comecei a ler livros de Wicca. Engraçado que na quarta-feira eu ia na mesquita e na sexta-feira eu ia no centro de kardecismo. Mas e aí a igreja protestante? Já não ia mais. Ah, não ia mais? Não ia mais. Foi nesse mesmo ano, eu fui na igreja, já não pregava mais, eu estava mais só frequentando. Numa santa ceia, né? Eu olhei aqui e falei, ah, não vou vir mais aqui, não tem por que mais vir aqui. E nunca mais fui, não senti vontade mais de ir. E creio que foi muito bom para mim, porque é como um degrau. A espiritualidade vejo como uma escada. Você vai dando, subindo um degrau de cada vez. E aquilo que eu aprendi lá, eu aproveito e continuo seguindo. Uhum. Nesse mesmo ano, eu entrei na Ordem de Molay, uma ordem paramaçônica, patrocinada pela maçonaria, para jovens de 12 a 21 anos. E ali eu comecei a ter um respeito maior do que eu já tinha, pelas religiões, pelo sagrado, pelo outro, aprendendo mais princípios morais, né? A ordem traz muito isso para o jovem. Se ele é um jovem bom, se é um jovem ainda melhor. Questão da pureza, a ordem fala muito do respeito à mulher. De Molay tem que respeitar a mulher por causa do amor à mãe, porque ele nasceu de uma mulher. E ali fui começando a estudar um pouco mais do espiritualismo, né? Livros de esoterismo. Então ali eu fui dos 16 aos 18. Mas lendo, frequentando alguma coisa ou outra, mas sem comprometimento nenhum, sem seguir nenhuma linhagem. Só a ordem de Molay. Então ali eu li livros de Aleister Crowley, de Eliphas Levi, de Helena Blavatsky, recentemente algumas coisas de Bardon, ocultismo em geral, né? Jorge Adum. E ingressei em uma ordem esotérica com 18 anos.
Pode falar o nome? A ordem, da linha de Telemann, né? A lei de Telemann, a lei que diz fazer tua vontade, né? É que Raul Seixas propagou muito essa lei. Porém, a lei completa é fazer tua vontade, mas saiba de teus atos, terás que prestar conta. Amor é a lei, amor sob a vontade. Porém, é algo muito fechado, pelo menos nessa escola que eu participo, em que... Você ainda participa desse? Ainda participo. Porque se fecha muito, é muito restrito aos próprios membros. E eu ficava meio para aquilo, assim. Porém, fazia muitas práticas da ordem para constatar se aquilo que os mestres falavam realmente era verdade. E fazendo as práticas. Até que... Você está com quantos anos hoje? 21. 21. Você é muito novo para ter feito essa caminhada toda, hein? É, a curiosidade é grande, né? É. Aí, tive um sonho uma vez. Um sonho mais acordado do que dormindo, né? E nesse sonho eu flutuava meio que por um deserto com alguém do meu lado. Não via quem era esse alguém. E ali eu encontrei Oxalá, né? Uma figura assim, na verdade era um homem negro, alto, muito alto. Devia ter uns 4 metros de altura, mais ou menos. Falar, esse pessoal que estava do meu lado, esse é Oxalá. E começou a falar algumas coisas. E falando que eles eram os mais caridosos, que eles se preocupavam com os outros, se preocupavam com o bem-estar da humanidade, e que não faziam acepção de pessoa alguma, eles aceitavam a todos, e que procuravam o bem dos outros. E era isso que eu queria. Eu falei, ué, olha só, eles podem... Em sonho você já se deu conta que era isso que você queria? Ou foi depois? Em sonho, por quê? Eu vejo que se a gente aprende algo é para compartilhar, né? Se eu adquirir um conhecimento é para poder compartilhar com alguém. Se eu sei fazer algo de bom, eu posso e devo compartilhar com alguém. Coisa que era um pouco restrito na escola. Então... Essa escola esotérica que você... Sim. Então eu fiquei com aquela coisa na cabeça, né? E refletindo a respeito daquilo. Cerca de mais ou menos uma semana, duas semanas depois, eu estava em Vila Velha e fui pegar um ônibus. Aí encontrei um mestre de capoeira antigo meu. Já tinha muito tempo que eu não via. E ele é de Candomblé. Ele é filho de Xangô no Candomblé. Aí, nesse dia eu sabia que alguma coisa ia acontecer. Logo de manhã eu falei, pô, esse dia tá diferente. A vibração do dia tá diferente. Alguma coisa vai acontecer hoje. E foi nesse dia que você encontrou o mestre? Foi nesse dia que eu encontrei esse mestre de capoeira. E ali foi meio que um estalo. Eu fui pra escola e não teve nesse dia. E ele tinha me chamado pra uma aula particular que ele ia dar, de capoeira. Só que eu falei, ah, não posso, mestre, que eu tenho um compromisso hoje. E como não tinha, eu liguei pra ele e falei, oh, foi cancelado, será que tem como ir na aula? Mas eu não vou pra fazer aula não, vou mais pra gente conversar mesmo. E ali eu aluguei a cabeça do mestre. E perguntei muita coisa, a gente conversando, e ele viu esse interesse. Em relação ao candomblé. Ao candomblé. É, capoeira já não fazia mais. E ali ele foi me ensinando algumas coisas do candomblé, isso e aquilo. E eu achei bonito aquilo, né? Eu lembro que achei interessante uma vez um aluno dele. Ele tinha tido um problema particular e não tinha onde morar. Não tinha um lugar para ficar. Aí a casa do mestre é pequena e ele tem os filhos. Não tinha como ficar na casa do mestre. Então ele ligou para um babalorixá lá da cidade. Falou, ó, tem um amigo meu aqui que não tem onde ficar. Será que tem como ele ficar aí? Fala, traz ele aí. E o rapaz ficou lá. Eu falei, cara, se fosse lá na escola, se fosse um pastor, alguma coisa, eu não iria abrir as portas. E ele abriu as portas, e deu comida, e deu roupa, e o cara se sentiu como se estivesse em casa. Eu achei isso bonito demais, né? Alguém estava com um problema, passava uma reza. Claro que não são todos. Porém, sua grande maioria, graças ao Ludumari, ainda mantém essa tradição de ser receptivo, de querer ajudar os outros. Eu falei, é isso que eu preciso. Se eu seguisse, não era algo que me enchia muito os olhos, porque algumas coisas eu ainda não entendo, como a incorporação e outras coisas, não me agradei muito ao candomblé com isso. Mas é o acolhimento, tia. Sim, e poder ajudar as pessoas, poder fazer o bem aos outros, sem julgar, né? Como dizia a maninha, fazer o bem sem olhar a quem. Até que um dia ele me falou de Ifá. Fá, então às vezes tem Ifá também. Quando ele falou Ifá, aquele som me... Soou muito agradável, assim, como se já conhecesse essa palavra, né? E aquilo veio assim, eu falei, nossa, Ifá, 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 que é isso? Aí eu fui procurar o grande mestre Google e coloquei lá Ifá.
Aí fui lendo algumas coisas e tal, e aquilo fascinante, né? Falei, nossa, Ifá é muito legal. Aí... E o que, que você achou de Ifá nessa primeira busca? Que você falou Ifá é muito legal. Então, quando eu vi os mandamentos de Ifá e todo aquele respeito, aquele oculto, aquele segredo, aquilo me agradou muito. Que viu, o Babalaô é o pai do segredo, e um herbalista, era o curandeiro, o Babalaô é aquele que as pessoas consultavam. Eu achei aquilo bonito, porque na realidade é uma busca que as pessoas têm em si de compreender o próprio destino. Todo mundo, creio que um dia se fez a pergunta de onde eu vim, para onde eu vou e o que eu estou fazendo aqui. Porém, é uma resposta que dificilmente alguém vai encontrar fora. Essa resposta, ela vai encontrar dentro, né? E ali, comecei a ler aquilo e a me agradar e me interessar e ler. Até que eu procurei no YouTube nos vídeos de Babalaô Ifá Dayo, Adetonha Ganda e Abibã. Aí comecei a ver algumas coisas dele e tudo mais. Isso foi em outubro de 2014. Vendo a respeito de Ifá e conhecendo um pouco mais, conversando com ele. Porém, sempre aquela coisa, vem pro candomblé. Você aqui no candomblé. Seu antigo mestre capoeira, sim, chamando. É, e ele me levou em alguns baulorixás da cidade, e a gente conversando e tal, sendo que eu nunca tinha ido num terreiro de candomblé, não me iniciei em candomblé, nem em umbanda, nem nada. Mas você chegou aí? Cheguei aí, de outubro de 2014, até hoje, às vezes quando tem alguma festa, alguma coisa, vai ter festa, vai tocar pra não sei quem, vamos lá. Aí a gente vai, come depois, tem aquela confraternização. E aí os... você tem caminho para Babalorixá, você isso, você aquilo. Porém, aquilo não me agradava muito. Até que, uma vez, fui fazer uma consulta com o Babá Ifá Dayo. Você veio pessoalmente? Não, por telefone. Telefone. É, de Vila Velha, liguei para ele. Para ele jogar por você? Sim, fazer uma consulta a Ifá. E ali, caiu do Ireterossum. O que, que quer dizer isso? Ireterossum, ele me falou na consulta que era uma pessoa que Ifá aceitava para iniciar, né? Porque é o que um irmão falou, eu entrei em setembro do ano 2015, né? Você entrou para Ifá? É, então tem pouco tempo, tem 4 meses. E ali esse irmão falou que Ifá é para todo mundo, mas em todo mundo é para o Ifá. E ele falou, você pode se iniciar em Ifá, Ifá disse fazer Ibó, mas eu já queria conhecer Ifá, então eu vim e fiz o ritual de Xefá com ele. Eu vim pra cá em setembro, eu fiz o ritual, em vez de fazer o ebó, fiz o ritual de Xefá e fiz o ebó junto. Certo. E hoje, o que, que você está vivenciando dentro do Ifá e como que isso convive, por exemplo, com essa escola esotérica? Então, porque hoje eu vejo que Deus, ele é muito maior do que as pessoas hoje compreendem, né? Porque se você for olhar civilizações que nunca tiveram contato, aparentemente, vamos falar da mesma coisa. Você vai ver o Egito, se tem a cruz tal, né? Vai ter a trindade, Osíris, Ísis, Áus. Os hindus têm sua trindade, Brahma, Krishna e Vishnu. E sempre você vai ter uma cruz, vai ter a cruz certa, vai ter uma trindade, vai ter alguém que morreu, ressuscitou depois de 3 dias. E coisas que vão se assimilando muito em culturas que nunca tiveram nenhuma relação. Então eu vejo que se existem hoje, conhecidos pela ciência, 200 bilhões de galáxias, eu estou em uma dessas 200 bilhões de galáxias, em um planeta dessa galáxia, eu sou um indivíduo. Entre os 8 bilhões de indivíduos que tem nesse planeta, de uma espécie, como que eu vou saber, dizer que eu sei alguma coisa? Então eu vejo que Deus, ele é muito maior do que tudo isso. E isso tudo vai acrescentando, porque um tio meu, muito, muito inteligente, muito sábio, que eu admiro muito, me disse uma vez que o saber não ocupa espaço. Eu conheci Ifá e abracei isso para minha vida, e estou seguindo Ifá. 4 em 4 dias eu faço o Oxé Ifá, e tem sido bom para mim. O Oxé Ifá, para as pessoas que não sabem o que é? O Oxé Ifá, a pessoa recebe Ifá, quando faz o ritual de Xefá, que é a primeira mão de Ifá, que é para ver se a pessoa realmente vai ser um filho de Ifá, um filho de Orumilá, fazer a iniciação completa, que se chama ritual de Tefá. E o Xefá é para a pessoa sentir a vibração do Ifá e desenvolver a devoção dela, para ver se ela realmente vai cumprir com os mandamentos de Ifá. E o Xefá, você leva o Ifá para casa, o assentamento de Ifá, do Siquim Ifá.
E ali de 4 em 4 dias você faz um culto. Você faz as rezas e faz o Oxé Ifá, que se chama Oxé Ifá. Faz as rezas e cultua Ifá. E tem feito isso e tem sido bom pra mim. E como diz os antigos, o time que tá ganhando não se mexe, né? Uhum. E pra você tem sido assim mais um caminho de fé e devoção, ou um caminho de conhecimento, ou as misturas dos dois? É, porque como eu falei, tudo, embora diferente, se fala da mesma coisa, né? Mesmo a escola, mesmo as outras coisas, sempre vão se direcionar para uma única linha. Que como disse lá Gabriel Mohammed, enviei um mensageiro para cada povo. E isso vai ser um pouco dos dois. O caminho de devoção, porque depois que você tem Ifá, você... Mesmo no ritual de Ifá, você sente uma serenidade maior, uma tranquilidade maior. Porque os Yorubás, eles escutam muito o Ori, a cabeça, né? Que é aquela que vai guiar o corpo. Um Ori tranquilo, você consegue ter mais segurança para tomar qualquer atitude. E você tem a certeza de que você está cumprindo o seu destino. Não é algo que alguém te falou, não é algo que alguém te convenceu. É algo que você sente. Né? Você já passou por diversas igrejas de várias tradições. O que que faz você... Você sente diferente nesse momento? O Ifá para você... Se eu sinto Ifá diferente das outras? É, porque nas outras parece que você sempre buscou depois alguma outra. Alguma, né? Mais. Te confesso que eu me faço essa pergunta, porque quando eu estava na igreja, eu achava que eu seria da igreja para sempre. Quando eu entrei na escola, eu achei que eu seria um membro dessa ordem para sempre. Porém, em Ifá, ainda assim eu acho que vou ser um membro de Ifá para sempre. Mas o sempre está sempre lá na frente e a gente sempre cansa na metade. Não posso te dizer com certeza se eu vou seguir Ifá. Tenho hoje Ifá na minha vida. Aquilo que eu aprendi na igreja, eu continuo seguindo. Hoje não frequento mais as igrejas. O que eu aprendi na ordem, continuo frequentando a ordem e continuo seguindo. Quer dizer, você não precisa ir na igreja, está dentro de você já, né? Sim, até porque, infelizmente, o cristianismo protestante se corrompeu muito, né? Então não me sinto à vontade num templo. Tá certo. E hoje, Ifá, vejo que é uma forma de poder ajudar mais as pessoas. Se eu disser para você que eu vou seguir para sempre, eu não sei. Porque o amanhã, embora a gente cultue Ifá, Ifá seja a voz que saiu da boca de Olodumare, se tenha os oráculos, se vai prever o futuro... O futuro é a gente que faz. A gente escolheu no Orum, nosso destino, e aqui a gente encontrou um caminho para cumprir o destino. Porém, se eu não cultuar meu Ori, minha cabeça ficar doida, eu posso fugir completamente daquilo e... Né? Tem hoje para mim que Ifá vai acrescentar muita coisa na minha vida. Pretendo seguir Ifá, ensinar isso para o meu filho e ter para sempre. Até porque foi um chamado muito forte. Você tem filho? Não tenho. Tenho vontade de ter. E tem isso como chamado muito forte, pretendo seguir seriamente, tenho seguido seriamente Ifá e estudado. E o Babalawo Ifá Dayo tem uma escola de Ifá, estudo na escola, sempre que possível venho ao templo, para poder aprender as coisas com ele. Legal. Aprecio, gostei muito da sua entrevista, a sua sinceridade. Obrigado. E clareza. Legal, parabéns. Axé. Namastê. Senta aí. Não tem problema.